Pensou em rodas e pneus para o seu carro? Pensou Bonfim Auto Center e tudo que um Auto Center de qualidade pode te oferecer. A Bonfim Auto Center fica localizada na rua Augusto Viola da Costa, número 1600, Jardim José Almeto, Arara, São Paulo. O patrocinador oficial do canal mais bruto da internet. Aí, rapaziada, estamos na casa de placa aqui agora, ó. A moto tá aqui para colocar as placas. Ainda bem que o cara do Detran foi camarada comigo, por quê? Porque a moto reprovou, tá? O escapamento dela não passou, não. Esse escapamento aqui, ó, ele reprovou. Tem que ir na loja de moto lá trocar esse escapamento. E agora vamos colocar a placa nela. Aí já vai colocar as placas, daqui vai lá na loja de moto, troco, pego o escapamento, né? Vou trocar à noite em casa. E amanhã cedo eu volto no Detran pra ele dar o ok pra mim ir lá dentro pegar o recibo e o documento 2020. Beleza? Vamos colocar a placa do Mercosul já. Tá confeccionando, R$130. Sério? É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos, hein? Moto emplacada, é, mas eu tenho que voltar lá amanhã ainda para terminar de fazer a vistoria e imprimir o documento. O que, que eu vou fazer agora? Tem que ir no contador aqui, pegar um documento, levar no banco. Do banco, vou passar lá na loja de moto, vou comprar o escapamento. Lá só tem escapamento preto, é original, né? Tem dois tipos, tem o cromado e o preto. O cromado não tem lá, só tem o preto. Lá é o preto mesmo. Vamos pegar o preto, aí à noite eu coloco lá em casa lá. Acho que eu tenho a chave lá que dá de tirar. Vamos trocar. Amanhã cedo eu vou lá e termino o serviço. Que é longe do Detran, cara. Nossa, função demais. Beleza? Deixa eu correr aqui. Depois que eu pegar o escapamento da loja lá, a gente volta. Tá, ah, rapaziada. Vamos fazer o que, Miguel? Falei. Trocar o escapamento da moto. O que você ganhou de presente? Isso daqui do meu pai, ó. Aí sim, pra você mexer na sua bicicleta, né? É, mas já tá arrumado. Aí tem criança que ganha brinquedo. Miguel ganha chave, né, Miguel? Gostou da chave? Quando, tá aí. Quando tipo assim, eu estiver correndo rápido, aí o banco, daí a roda escapa, né? Uhum. Eu tô com isso daqui do meu lado. Vamos trocar o escapamento da moto, que ela reprovou na vistoria, tá? Mas o como... A gente conhece o pessoal gosta da gente. Falei lá, falei, não, vai lá, põe a placa, tirou o papel, tirou o papel da vistoria. Amanhã eu só vou lá, pra ele dar ok e mandar imprimir. Se fosse outro, meu amigo, tinha mandado voltar e fazer tudo de novo. Mas não. Tá aí, rapaziada, quem nunca viu o modelo de placa do Mercosul, é isso aqui. Detalhe, não tem mais lacre, hein? Eu acho que é uma bobeira. Mas, fazer o que, né? Vamos que vamos. Se com lacre já era frágil, imagine sem lacre. O cara tira a placa, vai roubar, depois põe a placa de novo. Pode subir? Sobe. Vamos lá, vamos mexer. Vai mexer. Ei, Miguel. Aí, vamos tirar o causador do reprovamento do Detran e colocar o novo, né? Original. Ele é réplica, né? Mas é o fiel original. Olha quem tá ali, jovem. O jovem ficou 2 dias fora. Acho que ele foi pra rua de trás ali, ficou perdido. Aí o rapazinho ali, amigo do Miguel, tava na outra rua lá, viu ele e trouxe. Rapaz, faltou comer a vasilha. Dormiu 2 dias seguidos, agora não sai mais de casa.
Agora ele vai dar valor à casa dele. Precisou de um choque de realidade. Olha lá, rapaziada, vamos tirar logo isso aqui pra colocar o novo. O tal do trem velho é complicado, né, cara? Não adianta, nada entra e sai normal. Esse parafuso aqui saiu normal. Esse aqui, ó, já saiu o parafuso e o prisioneiro completo. Desrosqueou aqui, ó, do cabeçote do negócio. Já pensou? Agora eu tô colocando o parafuso direto já, ó. A cabeça não sai, ele já saiu o prisioneiro completo. Não adianta, pai. O tal do trem velho é uma caixinha de surpresa. Aí, ó, o carburador dele tá novinho, cara. Aí eu já mandei mensagem pro Silvio lá do Del Rey, que diz ele que já arrumou o documento do carro dele, né? Vamos ver. A minha amanhã eu já pego o documento 2020, placa Mercosul, tudo certinho. Trazer o Del Reizão pra casa. E brutalidade, hein? Já pensou? Mas andando de Mustang conversível, nossa, vai ser legal demais, hein? Seguinte, tá aí, ó. Coloquei no lugar já. O escapamento ali vai pro lixo. Amanhã eu vou subir cedo na loja de moto lá e vou arrancar ele pra pôr de novo. Por quê? Porque ele vem um anelzinho, cara, de vedação. O anelzinho que tava nela já foi pro saco, ó. Ó. É um anel de vedação ali do escapamento. Então ela ficou pior, barulho pior do que já tava. Olha lá. Tá escapando o ar ali, ó. Entendeu? Então. E tem que colocar, porque senão não passa o calor pro escapamento, é perigoso estragar o motor, entendeu? Tem que colocar o cana, o negocinho ali. Beleza? É isso aí. Rapaziada, até a polícia parou aqui, ó. Falando que gosta de carro antigo, gosta de Opala, veio dos Opala aqui. Falou, é nóis, pô, nós tá junto. Tá aí. Estradinha, mas fica bonito, hein? Escapamento original. Aí amanhã eu vou comprar o negocinho de vedação. Vamos vedar. E eu já vou. Deixa aí, Miguel. Deixa aí. Aí eu vou lá no. Vamos ver como que vai ser. Pra nós chamar o cara do Del Rey pra nós fazer o negócio já. Beleza? É isso aí. Vamos lá. Fizemos o possível, mas não deu ainda. Tem que comprar um anelzinho de vedação. O boca aberta do vendedor lá, né? Vendedor ruim. Se fosse um vendedor bom, já tinha oferecido o anelzinho, mas. É assim mesmo. Beleza? Vamos que vamos. Próximo vídeo, rapaziada. Ó, vai ter coisa demais, hein? Vamos lá ver o andamento do Chevette. Como que tá. Vamos lá ver a Caravan. Que vocês já mexeram no cofre. Da Caravan, vamos fazer diferente, hein? Vou lá no Claudivan. Vamos pegar o motor e levar lá pro Claudivan, tá? Vamos lavar ele. Trocar junta tudo lá. Pintar lá. Terminou a Caravan. Já leva a Caravan pra lá. Arruma freio, arruma tudo. E depois leva lá pro tapeceiro, pro eletricista, depois pro tapeceiro, tá? Eu dei uma quebrada de cabeça ali com aquele Chevette, a gente vai quebrando a cabeça e vai aprendendo, né? Então é isso aí. Beleza? Tamo aí, estrada. Vai se despedindo da estrada. Ficou muito bonita. É muito boa pra andar. Vale muito a pena você restaurar uma motinha dessa. Sai menos de R$2.000. Documento 2020. Tudo certinho, tudo bonitinho. Beleza? Ó, pra quem tá participando aí, ó. Opala 72. Últimos números, tá? O foguete. O foguete, meu amigo. Não vai até dia 15, os números do foguete. Ó, foguete tá aí. E Opala 72. Os links aqui na descrição. Não vai até dia 15, hein? Se você deixar pra depois, sinto muito. Você vai ficar de fora. Beleza? Nosso canal tá com 99.700 inscritos. No sábado eu vou fazer um churrasco aqui em comemoração aos 100 mil. Será que bate 100 mil até sábado? Vamos fazer aqui na rua mesmo. Chamar o vizinho aqui. Porque ele fortalece. Ele não cobra nada. Nenhum centavo pra deixar ali. Mas eu ajudo ele, vira e mexe, dou um sacolão pra ele, dou uma cervejinha pra ele, porque ele é minha filha de Deus e merece, né?
Vamos comprar uma cervejinha boa aí, uma Heineken, né? Uma carninha boa também. Vamos colocar a churrasqueirinha ali, ó. Fazer aquele churrasco top. Lembrando, cara, é parceria, hein? Então, só entre amigos aqui mesmo. Nada de esbanjar nada, né, Miguel? Fazer só nós mesmo. E é isso aí. Beleza? O vídeo hoje vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Estradinha top, top, top. Mais pra frente vou pegar outra motinha pra fazer. Que moto será? Não sei. Como sempre falo, é o carro antigo que escolhe você. Não é você que escolhe ele. Vamos que vamos. Curte e compartilha. Tamo junto. É nóis e opa lá nas ruas. Valeu. Eu vou subir daqui a pouco ali. Vou comprar o anel de vedação. Aí vamos tirar de novo. Vamos colocar. Pra ainda voltar no Detran de tarde. Beleza? É isso aí. Vamos puxar os carros pra fora ali. Colocar o ômega aqui e dar uma funcionada nele. Porque a Tracker voltou lá pra trocar o compressor de ar hoje. E hoje eu tô de ômega. Beleza? Vamos ver as raridades. Ó. Opala 72 e omegueira. A lista do Opala 72 tá na descrição aí, hein, rapaziada. Mais de 600 números vendidos, hein. Vamos lá, moço. Eu preciso dessa garagem aí. O Del Rey tá vindo. Eu não posso mais ficar com esse carro aqui, não. O Del Rey está chegando. Beleza? Vamos que vamos. Ômega com 4 dias. Já vendeu mais de 400 números. Beleza? Tá na descrição. O Ômega também, ó, vai vazar esse mês. Com certeza vai embora a Opala e Ômega. Beleza? Participe aí. E dá uma força pro canal Mais Bruto da Internet. Continuar nessas restaurações doidas nossas aí. Tranquilo? Vamos que vamos. Curta e compartilha. Tamo junto, é nóis. E vamos para o próximo vídeo, hein? Opala 72 e Ômega. Vamos colocar os dois aqui fora, hein? Começar a gravar. No próximo vídeo você vai ver. Valeu!